Primeira coisa, tem 3, 7 máquinas instaladas, somente o Windows XP que eu consegui com sucesso abrir uma sessão. Então a primeira coisa que eu vou fazer vai ser iniciar a máquina virtual com o Windows XP SP1. Depois com o Metasploit eu vou abrir uma sessão. Beleza. O número de IP da máquina é o 10.1.4. Ok. Vou minimizar essa máquina. Vou abrir um prompt aqui no meu Windows 7. Vou usar o Nmap. Nmap-10.4. Com esse Nmap eu vou me certificar qual é a porta que vai ser aberta a sessão com o Metasploit. Então tá aqui a porta 445 Windows XP. Beleza. Vou abrir o Metasploit que eu instalei no meu Windows 7. Então, use um exploit Windows SMB MS 08 NetAPI 7 host 10.1.4 7L host, a minha máquina local 10.1.3 7R port 445 7 payload Windows bind TCP show options ok exploit. Beleza, tem aqui algumas opções que eu vou usar. Reboot? Não. Shell. Drop. Shell. Vou usar o Shell. Beleza, estou na máquina. Fiz um Ctrl C. Shell de novo. CT. Tô na máquina.